jogador do Tropical, Jairo. E acabei de filmar aqui agora o gol do Fluminense. A expectativa ainda é se recuperar nesse lance, Jairo? Com certeza. O jogo só apenas iniciou, né? E um gol é só um motivo a mais para a gente se incentivar e correr atrás do nosso objetivo. Então vamos acompanhar aí os lances aí. E depois você está lá no Facebook, na internet, no TV Feira Show. Viu, Jairo? Obrigado, viu? Sucesso aí, viu? Boa sorte aí. Eu tô com a opinião de Romerito, né? Porque tem uma boa equipe, tem um bom trabalho, é do jeito a ganhar o time do Fluminense. Você vai batida diretamente pro gol, bateu no zagueiro. Vamos ver. Acabou de fazer o gol aqui, um segundo. Rapaz, Fluminense, campeonato pegando fogo, discussão aqui, viu? Jackson Fone, mais tarde, tá aí, um abraço. 0-0, o time joga para aí, ó. Se joga pro empate, 0-0, reclamação. Bolão, realmente um jogo de primeira linha aqui, viu? Tá parecendo a Série A do Campeonato Brasileiro.